Há mais de 6 meses, dois dos principais semáforos de Januária estão sem funcionar. Estão quebrados à espera de manutenção. A população queixa dos transtornos e riscos de acidentes nesses movimentados cruzamentos. Este é o cruzamento entre a Avenida Marechal Deodoro da Fonseca e a Coronel Serrão, no centro da cidade, onde centenas de pessoas circulam diariamente. Há meses, os semáforos que deveriam ordenar o trânsito se encontram assim, quebrados. A população reclama da situação e pede providências. Grave, muito grave, muito grave. Devia corrigir. Há muito tempo já dito consertado. O senhor observou tem muito tempo? Muito tempo. Está aí abandonado. O senhor circula aqui, o senhor percebe a confusão aqui no trânsito? Sempre eu passo aqui, eu vejo. Mudado até a pedestre, bem, tem dificuldade para atravessar. O semáforo não fecha, a gente não tem segurança. A gente não sabe como dirigir um veículo sem estar olhando os quatro lados, porque senão dá problema aí para a gente, para o pedestre, para a própria polícia, enfim, para todos nós que circulamos com moto e carro dentro da cidade. Eu espero que essa providência seja tomada o mais rápido possível, que o nosso prefeito Manuel Jorge esteja talvez ouvindo essas entrevistas e procure olhar com mais carinho, que isso aí já era para ter conseguido resolver esse problema, entendeu? Moço, eu acho que é uma pouca vergonha, que há quanto tempo esse semáforo aqui desmantelado, caso venha acontecer uma batida, quer dizer, eu como proprietário do veículo, você vai ficar no prejuízo, que a prefeitura deveria ser responsável por isso, né? Então eu acho que está passando a hora de consertar. E esse não é o primeiro, não. Nós já tivemos exemplo lá de frente à rodoviária, ficou um bom tempo, em outro governo anterior, e não sei por que que Manuel não manda arrumar isso. Passou da hora. O secretário municipal de obras disse estar ciente dos transtornos causados à população. Aquilo ali causa transtorno para todo mundo, para o prefeito, para o secretário, para o povo. Ali é um perigo, é um cruzamento perigoso, um cruzamento em que o pedestre não tem segurança para fazer a travessia. O carro chega, pode acontecer um acidente, e a gente está preocupado com isso. Estamos correndo para ver se a gente resolve aquilo ali o mais rápido possível. E afirma que o problema será solucionado. Nós estamos já há bastante tempo com aquele semáforo queimado. É um semáforo já ultrapassado, não tem mais condições de recuperação. Nós, desde abril, que nós licitamos um novo semáforo com a LED, lâmpada de LED, nós já estamos, já foi licitado desde abril, já compramos, já pagamos, custou quase 19 mil, ganhou na licitação, ganhou uma empresa de Três Corações. Essa empresa, nós estamos todo dia em contato com ela. Ela já despachou esse material para nós pelo correio. Nós estamos rastreando esse material, porque veio pelo correio, já era para ter chegado, que normalmente, pelo que a empresa nos comunicou, levaria de 3 a 4 dias. Já tem mais de 6 dias que eles mandaram para nós. E não chegou aqui. Nós estamos em contato com ele para a gente rastrear, ver onde está esse material. Assim que esse material chegar, eu acredito que de hoje até amanhã, no máximo sexta-feira, esse material deverá estar aqui. Chegando aqui, imediatamente nós vamos colocar, instalar esses novos semáforos, porque não adianta a gente ficar tentando recuperar um semáforo daquele ali, que ele já é um semáforo ultrapassado, você conserta, 2 dias depois ele já está ruim. Então, se Deus quiser, é rapidinho, esse semáforo vai estar instalado. Eu acredito que até o início da semana que vem, provavelmente ele vai estar instalado.